Salve galera, aqui é o Gox e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E dessa vez, gente, estamos aqui para mais um vídeo de Zombie Dead. Velho, o negócio é o seguinte: estamos aqui para mais um vídeo, estamos aqui nessa fazendona incrível, cara, muito bonita. E hoje o negócio é o seguinte: eu quero continuar explorando esse mapa. Quero. Sai, aranha! Eu quero continuar conhecendo tudo, porque, cara. Ah, tem muita coisa pra gente ver ainda. Eu preciso dar um jeito de me proteger desses monstros. Olha o tamanho desse zumbi, cara. Mano, doideira, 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 doideira. Tudo bem, eu preciso colocar algumas asas. Ah, quer saber? Eu vou deixar do jeito que tá mesmo. Vou deixar do jeito que tá mesmo. Ok, tem um creeperzão aqui que eu vou começar a limpar essa área. Que morri! Não, morri não. Tá, esse zumbi aqui é problema. Tá, eu vou dar uma olhada aqui no resto da fazenda. Por exemplo, aqui. Eu não vi nesse negócio aqui, eu não sei o que que é. Isso aqui parece ser um celeiro. Isso aqui é o quê, velho? Bom, tá com meu radinho aqui. Belezinha, belezinha. Rádiozão bonitão. Show da bola, show da bola. Beleza. É, realmente não tem nada dica de. Opa, tem um baúzinho aqui. Baúzinho, vamos ver o que tem. Ver. Ah, mais comida. Ok, mais comida então pra nós. Mais comida então pra nós. Ah, eu não quero essa comida aqui não. Vou jogar fora essa comida. Ah, mano, não faz muito sentido isso, né? Não quero não. Deixa aí. Deixa aí, vou botar isso aqui de novo. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. E aqui eu já vim, tá? Eu preciso ver toda essa fazenda aqui. Pra gente ter já, tipo, uma ideia de todo o inventário, velho. De todo. Aliás, de toda a fazenda. A gente tem a ideia de toda a fazenda, velho. É assim que funciona. Deixa eu ver, pra cá tem mais alguma coisa, atrás da fazenda, talvez, tá, realmente, não sei, não, opa, esse negócio aqui, não é nada, pensei que era alguma coisa, mas não é nada. Bom, pessoal, peço que você deixe seu like aí, peço que você se inscreva no canal, em nome desse radinho aqui, moleque, em nome desse radinho, vai me ajudar pra caramba, beleza? Ok, aqui é outra entrada da fazenda, é, mano, eu precisava dar uma exploradinha a mais pelo mapa também, né? Aparentemente a fazenda a gente já tá conhecendo. Aliás, eu não fui naquele roda-moinho ali. Preciso nesse roda-moinho, nesse catavento, sei lá o que que é isso. Eu acho que tem algum baú ali na frente. Ok, acho que tem algum baú aqui na frente. Pera, tem um baú dentro desse carro aqui. Interessante, tem um baú dentro desse carricho. Deixa eu ver. Tem comida. Vou comer essa comida. Ok, tem umas placas. Isso aqui parece até um trailer, mano. Parece um trailer isso aqui, interessante. Tem uma fogueirinha aqui, beleza. Parece, se for, opa, tem outro baú. Tem outro baú, tem camisa, não quero camisa, a gente já tem. Apesar de que aquela ali tá mais nova que a nossa, né? Mas a gente já fechou o baú, então a gente não consegue mais nada. Outro violão, mas eu já tenho um, então tá tranquilo. Tá tranquilo, tá suave. Tá, realmente, acho que eu já fui em tudo. Não, falta só esse catavento aqui. Vamos pra lá. Tem mais baú aqui, velho. Esses baús são perfeitos, perfeitos, perfeitos. Deixa eu ver. Camisa de Creeper, um colete. Eu já tenho coletezinho. Beleza, então, ok. Eu consigo subir nisso aqui, velho? Talvez sim, mas eu não sei por onde. Calma. Aqui, achei. Encontrei. A gente sobe essa escada aqui primeiro. Beleza. Ui, não! Meu Deus, eu preciso tomar muito cuidado pra não quebrar a perna aqui. Eu preciso tomar muito cuidado pra não quebrar a perna nisso aqui, velho. Tá, calma. Ui! Beleza, subi mais. Calma, subi mais. Aqui. Baúzinho, tem outro negocinho de funny backpack aqui, mas tá de boa. Eu vou jogar essa lata aqui fora, não preciso dela. Vamos que vamos, vamos. Será que tem mais algum local pra ir? Mano, isso aqui é interessante. Eu gostei dessa torre pelo simples motivo. Ela tem bastante visão pra tudo, velho. Olha isso, ela é bem alta. Eu não sei onde que é mais alto, se é em cima da fazenda ou é em cima desse roda moinho aqui, desse catavento, mano. Realmente não sei, mas é interessante. Dá pra gente fazer, sei lá, uma torre de observação aqui, velho. Dá pra gente adaptar, tipo, tirar essa parte, fazer um negócio diferenciado, fazer uma torre de observação louca aqui, cara, porque se tiver alguma invasão zumbi, a gente já fica protegido. Aliás, protegido, é, protegido também, porque é uma torre bem alta e zumbi não consegue subir, pelo menos na teoria, né? Ui, mano, vou acabar me machucando muito caindo desse jeito. Tá, mas eu não tô achando as descidas. Beleza, agora eu não me machuquei. Ok, né? Ok, parece que a gente já manjou tudo aqui da nossa fazendinha. E, cara, doideira. Doideira. Eu tô vendo uns locais interessantes, né, naquela fazenda, tipo, cômodos, quero ver tudo certinho.
Tá, eu vou começar a andar normal, porque tô perdendo muita fome, cara. Tô perdendo muita fome, tô ficando com muita fome. E isso não é nada legal. Nada legal. Deixa eu ver. Aqui, fazendo. Eita, que barulho foi esse, mano? Eita, que barulho esquisito. Tá, o problema da fazenda é que tá cheio de mob dentro da casa, mano. Eu preciso dar um jeito de iluminar melhor, porque tá cheio de mob. Tá, estamos aqui no nosso bedroom, nosso quartinho bonitinho. Beleza, pelo menos aqui a gente tá mais ou menos Canal protegido, né? 12, alguém na escuta? Que é isso? Pera, eu tô no canal 12. Canal 12? Mano, não sei quem é. Canal 12, alguém na escuta? Pera, eu tô na escuta. Tá, eu não vou ativar o microfone desse rádio aqui, não. Não vou mesmo. Não vou Se mesmo, alguém velho. estiver ouvindo essa mensagem, eu quero que você venha na coordenada menos 600 e 1.400. Se você estiver ouvindo essa mensagem, eu quero que você venha na coordenada menos 600 e 1.400. Aquele que chegar até uma prisão, eu quero ver a mão de vocês para cima e vem em direção ao muro. Só isso. Que não vai acontecer nada com você. Eu repito, venha com as mãos levantadas. Eu desejo a todos uma boa jornada. Oxê, esse rapaz é. Ah, eu vou sim. Que mó papo furado isso, meu. Ir pra prisão menos 600. Menos 600, 1.400. A gente consegue ver pelo mapa onde que é? Deixa eu ver. Menos 600. Calma, é pra cá. Aqui. Menos 600, 1.400. Ele tá aqui, velho. Ah, mano, agora eu não sei. Será que eu vou? Será que eu não vou? Mano, que aleatório, velho. Que aleatório. Eu deixei aqui na 12 e do nada alguém fala, mano. Parece que esse rádio funciona de verdade, cara. Tá, eu realmente não sei se eu vou. Não tá muito. Calma. Onde que é? Ai, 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 ai. Pra que isso? Pra que isso, velho? Pra que isso comigo? Que maldade no coração. Calma, aqui. Vou comer todas essas latinhas aqui, é o jeito. E. Come. Vai, beleza. Eu acho que já regenera agora. Tá regenerando? Tá, vou comer mais uma. Vou comer uma dessas aqui então. Mano, eu tô com medo agora. Eu não sei se é seguro ir até essa pessoa não, velho. Na prisão. O rapaz tá na prisão. Isso já não é muito confiável. Mas se eu descer a rua aqui, eu chego onde esse meliante tá. Olha, eu não vou entrar naquela prisão. Não vou. Não vou entrar. Porque pode ser que seja alguma armadilha, não sei. Tipo, do nada, assim, no meio de um apocalipse zumbi, um meliante aleatório fala num rádio, cara. Bizarro, não. Eu não vou entrar. Eu vou até lá. Vou ver de longe, bem de longe. Mas eu não vou. Como é que eu digo? Não vou entrar. Não vou entrar. Vou olhar de longe. Vou subir algum tipo de torre. Vou. Mano, só não vou olhar. Só não. Aliás, só não vou entrar. Porque, mano, pode ser armadilha. Pode ser uma tremenda armadilha. Pode ser algo para roubar item, para roubar suplemento, alguma coisa do tipo, e eu não vou cair nessa não, cara. Não vou cair nessa mesmo, não vou cair nessa mesmo. Isso é muito, muito esquisito. Eu tô pelo caminho certo? Tô. É bem aqui embaixo. Tá, esse zumbizinho tá me seguindo. Tá, vamos que vamos. Cara, isso tem cara de ser uma tremenda armadilha. Isso tem cara de ser uma tremenda armadilha. Eu não vou assim tão fácil não. Aliás, eu não vou entrar, não vou seguir as ordens dessa pessoa, não. Nem ferrando. Nem ferrando que eu vou seguir. Uma pessoa totalmente aleatória mandando mensagem nesse rádio. Eu tô até com vontade de tirar da frequência, mas eu não vou tirar, não. Porque vai que fala alguma coisa de novo. E pode ser alguma informação importante. Ou sei lá, mano. Caso aconteça alguma coisa, eu consigo me comunicar. Mas eu não vou. Não vou dar mole. Não vou dar mole. Deixa eu ver, tá muito longe? Tá, é só a gente descer. A gente desce essa rua aqui e a gente chega nessa tal prisão. É muito suspeito um cara da prisão me ligar, mano. Da prisão me ligar. Eu número privado, essas doideiras aí, ó. Não aconselho. Não aconselho. Velho, sinistro. Sinistro. Eu tô ficando com fome de novo.
E o problema é que eu não tenho nenhum armamento pesado, cara. Eu só tenho armamento leve, eu só tenho pistola, coisa do tipo. Eu preciso ir atrás de armas mais potentes, porque... O que é isso aqui? Tem um monte de item aqui, velho. Que loucura. Que loucura. Pera, item? Pera, item é coisa de alguém, velho. Que é isso? Ai! Mano. O que ele tá falando, velho? Parou de falar. Eu, hein? Que bizarro, mano. Será que ele tá me vendo, alguma coisa do tipo? Tá vendo alguém? Eu acho que ele deve tá vendo alguém. Certeza que ele viu. Pera, se ele tá vendo alguém, significa que tem mais pessoas. Bom, pessoal, peguei a posição devidamente estratégica aqui. Tô ouvindo algumas vozes. Vou até abaixar aqui porque eu tô com medo, cara. Realmente tô com medo. Eu ouvi algumas vozes ali na frente, mas eu não sei muito bem de quem é. Mas tá tendo uns Isso, negócios doidos ali. Ó. continua assim, porque quando amanhecer, a gente vai entrar e eu vou conversar com você. Eu só preciso que você continue assim. Me responde uma coisa. Me responde uma coisa. Seu nome é Maze? É Maze, é Maze. Tá, você ouviu a mensagem do rádio? Sim, eu ouvi a mensagem do rádio. Não tem mais ninguém com você, né? Calma, baixa, baixa, baixa. Tá perguntando de mais Você pessoas. tá sozinho. Tem mais ninguém, mas eu conheço sua voz. Tá, fica com a mão levantada aí. Lógico que conhece minha voz, foi eu que falei no rádio. Não, mas de outro lugar. Vou tentar aproximar um pouco mais. Ah, coincidência Mas com absurda. cautela. Tá, fica aí, Tô ó, vendo, porque tô você vendo, tô já vendo. Calma, destruiu calma, calma, tudo ali calma, na pra cá, prisão. pra Você cá. colocou coisa onde não era pra colocar pra você escalar. Depois isso ajuda todos os zumbis. Tô vendo ali, tô vendo alguém. Tá, eu tô tentando viajar. Fica aí, não é pra se mexer. Eu tô tentando vigiar pra ver se eu vejo mais alguém chegando por aqui. Porque do mesmo jeito que você ouviu a mensagem, outras pessoas podem ter ouvido também. Então fica aí, mão pra cima, continua assim. Nem ferrando que eu vou aparecer, velho. Faço ideia de qual seja a Pera intenção aí, dele. ei. Eu tô vendo você atrás. Abaixa essa arma. Mão pra cima. Mão pra cima. Eu quero que você tire essa arma daí da sua mão. Com quem que ele tá falando, velho? Isso, vem pra perto, vem pra cá. Vou dar uma aproximada devagar. Não atira, não atira, por favor. Por Não favor, atira! não atira. Você chegou atirando, como é que não quer não atirar? Eu quero tira essa arma da sua mão e mão pra cima, Atira! vai. Calma, eu vou ficar Por aqui que você tá assim. com arma? Eu não tô com arma, isso aqui é um pente, eu fui infectado no meio do caminho. Eu preciso de ajuda, sério, por favor. Tá, Assim eu encosta consigo aqui ver na no muro F5. vermelho, mão pra cima. Consegui dar um bug. Por Mão pra favor, não faz cima. nada. Aí. Fica sem nada pra cima e tenta levantar as mãos de novo, vai. Isso, vem pra cá, vem, entra. Calma. Mano, que bizarro, velho. Quem é essa Eu gente? quero O que que você eu tô tire essa arma da fazendo? sua mão. Eu não tô com Tira. arma, eu já tirei a arma da mão. Não, fica com nada na mão e erga as mãos de novo, vai. É só pelo seu bem, senão eu vou Pronto, ter que atirar. pronto. Ó, eu vou mandar duas coisas pra vocês aqui, vocês dividem. Ok. Tá, eu acho que eles estão ali na frente, cara. Pega um aí Eu não e sei o se eu outro aproximo pega aqui mais, eu também, não ó. faço ideia agora. Muito obrigado, Nossa, falando, continua valeu. baixando. Pronto, Valeu, valeu. continua aí. Mano, isso é muito esquisito isso Como que é aqui. seu nome? É West. Ué, você ouviu a mensagem do rádio também, né? Foi. Tá, continua aí. Meu nome você já sabe. Oh, pera aí, tem alguém rastejando ali. Mão pra cima. Eu tô vendo você embaixo da árvore. Hã? Sai daí. Ele tá falando comigo? Mão pra cima. Não, não é comigo não. Mão pra cima. Ufa. Vocês dois aí paradinho. Mão pra cima. Mano, o que esse cara pensa que é, velho? Amigo, sou amigo. Não atira Por não, que por você favor. tá deitado? Levanta, fica de pé. Eu quero ver suas mãos aonde. De pé. Muito perigoso isso, Dá tá pra você ficar muito de pé, perigoso. cara? Eu tô de pé, moço. Não tá, não. Você tá deitado no chão, moço. Eu não. Cara, eu Ou não sei você se eu tá fico andando aqui, aí eu dá não pra sei. parar quieto? Eu quero saber o que que tem aqui, cara. Você pode ficar parado ali, por favor?
extremo. Posso ficar parado? Tem, por enquanto tem. Fica quietinho aí. Você, como é que é seu nome? Você que chegou agora. Gabriel. Meu nome é Gabriel. Tá, o que você tá fazendo aqui? Eu escutei pelo rádio que vocês tinham. Você falou umas coordenadas e eu decidi vir até aqui. Mano, quem é essa galera, entra cara? Entra aí que eu vou descer aí, entra aí. Você tá sozinho, né? E você, quem é? Eu tô sozinho, Não, por enquanto ainda não interessa quem que eu sou, entra aí. Mano, muito. Esse cara é esquisito, esse cara que tá falando aí é esquisito, esse cara que tá ordenando é esquisito, não. Esse cara não é de confiança, conversa não, velho. Entre vocês aí. Não, esse cara não é de confiança, eu vou sair daqui, cara. Cara, eu tô fazendo mesmo o que você tá fazendo aqui. Sinceramente, eu não sei o que que eu tô fazendo aqui. Mano, que papo é esse, cara? Tô vendo. Eu tô procurando a briga de novo sobre eventos. Você vai querer arrumar a briga mesmo? Não, é que briga, tá louco? Sai fora. Calma. Sendo sincero com vocês, eu acho que só resta a gente nesse mundo, cara. A gente não deve acabar com as nossas próprias vidas, mano. Ô, cadê a mão pra cima? Não mandei abaixar a mão? Tá, eles estão ali, mas eu acho que eles vão acabar me vendo se eu ficar muito pra fora. Cara, desculpa, mas... Quero ver a mão pra cima. Desculpa, mas... Assim como você tá apontando uma arma pra gente, a gente tem a obrigação de apontar uma pra você. Assim como você, não... Porque assim, você chamou a gente pra vir pra cá e a gente não sabe as suas intenções. Assim como você não sabe as nossas. Tá, tudo bem, eu tenho um colete à prova de bala. Tá, tudo bem, eu tá, esse cara então, falou assim, bastante coisa interessante agora. Só que o nome da sua armadura é Juggernaut? Não, você pode tentar atirar em mim, mas nenhuma bala vai tocar em mim, você que sabe. Tá bom, tudo bem, mas é questão de senso. Você chamou a gente aqui, a gente veio. Baixa essa arma, cara, vamos conversar com você. Você quer confiar em mim ou não? Eu não te curei? Sim, cara. Primeiro que assim, você deve sua vida a mim, então eu te curei. E a única coisa que eu te peço é pra que você abaixe a arma. Não vai acontecer nada se você abaixar a arma. Você pode ficar bem tranquilo. O que vocês acham? Não, eu não vou fazer nada disso. Ó, você. Você então, vem você aqui, entra aqui, pode entrar, vem cá. Não vou fazer nada disso mesmo. Os dois ficam aí fora. Pode ficar tranquilo. Vocês dois podem ficar aí fora que aí não vai entrar zumbi porque eu fiz uma armadilha pra nenhum zumbi entrar. Vai aí, cara. Mano, que papo é esse? Quem é essa galera? Vem aqui, cara. Vocês dois fiquem aí que eu preciso conversar com ele. Vem cá. Como é que sabe o meu nome? Aí eu falo. Você falou? Tá, os dois saíram. Eu acho que vou fazer a mesma coisa. É uma boa ideia, mano. Ficar aqui esperando. Eu acho que eu vou fazer a mesma coisa. Não vou ficar por aqui mesmo. Não vou ficar por aqui mesmo. Eu vou andar no devagarzinho. Na verdade, não, cara. Quer saber? A árvore tá me tampando. Eu não vou ficar aqui nem... ferrando, velho. Não vou ficar aqui nem ferrando. Essa galera é muito esquisita. Não sei quais são as intenções. Não sei o que pretendem fazer. Realmente não sei. E nem quero saber. Vou abandonar isso. E não vou entrar ali. Não gostei muito desse cara, não. Não gostei muito do jeito que esse cara falou. Achei um pouco estranho. Meio suspeito. Cara, não sei. Não vou... me juntar a ele, não vou servir a ele, não sei o que ele tá pretendendo, mas eu não vou, não, nada disso, esse cara é muito esquisito, todo mundo ali é um pouco esquisito, teve só um que falou um pouco, uma coisa bem certa, mas de resto, eu não faço ideia de quem seja, eu não vou ficar por aqui mesmo, então eu preciso quebrar isso aqui, o problema é que tá muito reto essa passagem que eu tô fazendo, é perigoso. Tá, eu precisaria voltar pra minha fazenda. Preciso voltar pra lá. O problema é que tá bem, bem distante. Mas não vou seguir as ordens desse cara, não. Não sei o que ele tem na cabeça, não sei o que ele pretende. Tá certo? Então, prefiro mesmo é seguir o meu instinto, seguir o meu nariz, seguir minha maneira de pensar, cara. Prefiro seguir minha maneira de pensar. Porque esse cara realmente... bem bizarro, bem esquisito. Acho que não vale a pena eu... sei lá, tenho certeza que ele vai pedir alguma coisa. Vai pedir item, vai pedir... alguma coisa ele vai pedir. E eu realmente não tô nada, mas nada a fim de dividir nada com ele. Porque o que eu tenho aqui foi muito
suado pra conseguir, cara. Foi muita batalha pra conseguir, muito zumbi derrotado. Não quero me misturar com ele, não. Não quero. Esse cara, ele tá planejando alguma armadilha, eu tenho certeza absoluta disso. Tá, eu vou voltar aqui minha trilha. Vou voltar aqui pra cidade, pra algum lugar. Pra minha fazenda, se for possível. E vou acabar ficando por lá mesmo. Lá acho que é o local mais seguro, acredito eu que ninguém tenha passado por lá. Porque como eu falei, a fazenda tem essa passagem aqui e quase ninguém repara na fazenda. Então acho que ali é o melhor local para que eu possa ficar. É o melhor lugar para que eu possa ficar bem escondido. Tem um local alto de observação. O que eu não gostei muito é o fato da fazenda ser um tanto quanto próximo a esse local aqui que ele se encontra. Né? Acredito eu que ali vai ser o local que ele vai ficar tipo, pra sobreviver. E a fazenda é bem, bem próxima. Bom, eu quero ficar nesse anonimato assim mesmo. Não quero que ninguém saiba da minha presença. Não quero que ninguém saiba que eu tô aqui. Não quero. Não quero mesmo. Quero ser bem anônimo. Quero ser um fantasma aqui, cara. Pelo menos por enquanto. Até eu descobrir se aquela galera ali é boa, se aquela galera é ruim. Porque assim eu me apresento, eu tento ajudar se for necessário, mas eu sinto que tem alguma má intenção naquilo, cara. Não sei, posso estar errado, posso estar certo, posso estar errado, mas realmente não faço a mínima noção de quem são eles. Não faço a mínima noção de quem são eles. Tá, eu tô longe da fazenda? Não, só continuar seguindo aqui. Vou voltar pra lá, pra minha casa, vou ficar, digamos que escondido por lá mesmo, que eu acho que é o melhor que eu faço, cara. É o melhor que eu faço. É um local bem afastado. E espero que ninguém se junte a ele, né? Porque, cara, se eles se juntarem com aquele cara, né? E sei lá, as minhas ideias não baterem com a dele, coisa do tipo, ou até mesmo não quiserem me aceitar no futuro, se dependendo dos planos deles, pode ser que dê alguma coisa errada, mas eu não sei. Não sei, realmente não sei. Tá, eu tô vendo meu catavento ali. Vou pra lá e vou ficar por lá escondido. É o melhor que eu faço. É a coisa mais segura que eu posso fazer, cara. Porque realmente não sei quais são as intenções daquela galera ali. E eu preciso também, caso eles se juntem, sei lá, cara. Eu preciso, não sei, como eu falei, eu não sei as intenções deles. Se eles tiverem intenções más e se juntarem, complicou de vez. Complicou de vez porque eu vou estar sozinho aqui. Porque realmente eu tenho intenções boas aqui. Quero sobreviver. Quero ficar na minha. Quero tentar acabar com esse apocalipse zumbi. Mas realmente não sei quais são as intenções dele. Então se eles tiverem intenções ruins, vai ter que ser um estilo de resistência aqui, velho. Mas eu vou fechar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Aconteceram as coisas muito esquisitas hoje. Vamos ver, né, o que vai acontecer daqui pra frente. Bom, eu tô nessa, valeu, falou e fui.